vereadora Dani Portela discutiu um requerimento de autoria dela dirigido à Prefeitura do Recife, pedindo a remoção do busto de Humberto Castelo Branco, que hoje encontra-se na Avenida Caxangá, no bairro da Várzea. Ela explicou as razões do pedido. O presente requerimento ele tem como objetivo a promoção da memória, da verdade e da justiça à história do nosso país, através da remoção de um busto que homenageia um ditador que assume a presidência da República após o golpe de 1964, que no último dia 31 fez um triste aniversário da história recente do nosso país. O Marechal Castelo Branco, ele foi responsável por várias violações de direitos humanos, por conivência com torturas e execuções cometidas pelo Estado brasileiro durante todos os anos que durou a ditadura. É inadmissível que nesse momento histórico a gente tenha logradouros, monumentos, espaços públicos ou privados que homenageiem Castelo Branco e qualquer outro torturador que teve participação num regime tão sangrento. Essa ação ela precisa ser aprovada nessa casa como um ato de reparação histórica. E é interessante que esse ato ele traga a memória de tantos e tantas que lutaram pela democracia nesse país. O tempo histórico exige da consciência dos meus colegas, vereadoras e vereadores dessa casa, que isso seja feito agora. A matéria não chegou a ser votada devido a um pedido de vistas do vereador Renato Antunes. Eu requeiro, dentro do que está previsto no nosso regimento, vistas ao requerimento e já informo que existe um projeto de lei tramitando nesta casa e iremos votar em plenário, espero que brevemente, que garante que qualquer tipo de revisionismo histórico, retirada de busto, seja feito mediante projeto de lei e não por simples requerimento.